Conheça a carretilha Kairos da Albatroz, projetada para oferecer desempenho e controle na sua pescaria. Com um sistema de freio magnético eficiente, rotação unidirecional balanceada por computador e manopla emborrachada para maior conforto, ela ainda conta com alarme sonoro e está disponível em 6 cores. Perfeita para quem busca tecnologia e precisão a cada arremesso. Ela conta com freio de 9 kg. Seu peso é de 215 gramas. Rolamentos, 5+1. Relação de recolhimento, 7.2:1. Corpo em alumínio e TPR. Manopla, emborrachada. Freio, magnético. Capacidade de linhas, 0,30 mm 190 metros e 0,28 mm 205 metros. Garanta sua carretilha Kairos aqui na Ativa Pesca. It gets real everywhere I be. I get hypey every time I break a new PB. Hop up in the whip and then I get gone. Pull up to the spot, slapping fish.